Olá, Mônica. Olá. Olá, minha linda dama, como posso te ajudar? Bom dia. Bom dia, você está ótima. Você está má? Você pode fazer? Muitas coisas eu preciso perguntar ao senhor, tio Google. Como você está? Obrigado, minha senhora. Eu estou em um bom estado hoje. O que você quer que eu te ajude? Obrigado. De jeito nenhum, você é sempre bem-vindo. Olá, olhe para a câmera para terminar o registro VIP. 3, 2, 1. Sim. Não faça nenhum registro de repetição. Navigation. Por favor, me diga onde você quer ir. Eu vi um lovely. Let's release the emergency stop. Rodrigo chegou. Bom dia. Siga-me até o próximo ponto, por favor.哎，你要不要过去，站在他面前，让他挡一下？Office chegou. This is late. 等会儿啊，你再等，待会儿他走那个Siga-me 路上，até 你给o 他挡一próximo 下，ponto,待por 会儿。favor. Stop. Meeting chegou. Here we arrive. Trabalho de navegação concluído. Estou voltando ao trabalho agora. Estou de volta agora. Quem é Lubrimax? Olá, meu nome é Alice. Eu sou um robô de serviço inteligente mais avançado com um corpo bem moldado.
Quem alugre mais? Oi, você me diria onde você quer ir? Por favor, fale o nome dos lugares próximos. Olá, eu sou útil para oferecer serviços por diversão. Por favor, fale o que você quer que eu faça. 1. Conte uma história. 2. Dança. 3.